Oi, amados, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vou fazer com vocês uma receita de empadão de frango que vende super bem aqui no meu delivery. Lembrando que todos os ingredientes eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês. Para começar essa receita, eu vou começar pelo recheio. Vou começar picando o meu filé de peito de frango. E vou cozinhar ele na panela de pressão por mais ou menos 15 minutinhos, assim que pegar pressão. Enquanto meu frango vai cozinhando, eu vou fazer a massa desse empadão, que é super simples, tá? Não é a massa tradicional, aquela massa podre que só vai a farinha e a manteiga, mas é uma massa que desmancha na boca e fica deliciosa. Então eu começo peneirando a farinha de trigo, em seguida eu adiciono a margarina. Estou usando uma margarina com 80% de lipídio para ter uma massa ali de qualidade. Não costumo usar manteiga para fazer essa receita. Em seguida, eu adiciono uma gema, coloco uma pitadinha de sal e uma colherzinha de água filtrada. E agora é só colocar a mão na massa, lembrando que é importante higienizar bem as mãos antes de começar a misturar todos os ingredientes. Essa massa não precisa sovar, porque não é interessante, não queremos desenvolver o glúten dessa massa, já que queremos uma massa quebradiça e não aquela massa fofinha e elástica. Então, assim que todos os ingredientes estiverem bem misturadinhos e chegar nesse ponto aí de desgrudar da tigela e das mãos, é só levar essa massa para a geladeira por mais ou menos 30 minutinhos. Enquanto a minha massa vai descansando na geladeira, eu já vou preparando o recheio. Vou refogar a cebola e o alho para liberar aquele sabor e aroma ali no nosso recheio maravilhoso. E esse recheio que eu estou fazendo, ele serve para o empadão, para outros recheios também de salgado. E ele é muito versátil, fácil de fazer e fica muito gostoso e temperadinho. Então aqui eu refoguei a cebola e o alho, acrescento meu tomate bem picadinho, misturo novamente. E em seguida eu adiciono o meu frango já desfiado. Então eu deixei ele cozinhando, meu esposo ele escorre a água ali da panela de pressão, fecha a panela e bate para desfiar o frango na própria panela. Mas quiser, pode desfiar a mão ou na batedeira, tem várias formas de fazer isso. E depois do frango, eu adicionei o extrato à água e vou adicionar os outros ingredientes. Coloquei azeitona, o milho, vou acertar aqui no sal. E por fim, eu vou adicionar os temperinhos que são opcionais. Eu adicionei aqui o colorau, alho e cebola desidratado, misturei novamente. E para deixar esse recheio bem cremoso, eu vou adicionar 3 colheres de requeijão cremoso e torna a misturar. E esse recheio, gente, fica uma delícia. Com o recheio pronto e a massa já descansada, eu vou porcionar essas massas nas minhas forminhas de alumínio, porque eu vou fazer os empadões individuais. Mas eu também faço esse empadão numa forma redonda e vendo a fatia e tem uma saída também excelente. De massa, em cada forminha vai mais ou menos 75 gramas, 50 gramas na base aí da forminha, igual eu tô mostrando pra vocês, e 25 gramas na tampinha, tá? Mais ou menos. E de recheio também vai mais ou menos 75 gramas, que vai resultar em um empadão com mais ou menos 150 gramas, que é um tamanho médio aí de um salgado individual. Massa do empadão é uma massa muito boa de trabalhar, então é só você colocar e espalhando ela na forminha, porque ela parece uma massinha de modelar, né, devido ali à quantidade de gordura. O único detalhe é deixar a massa bem fininha, tanto na base quanto nas laterais e também na tampinha, para não ficar aquela massa embatumada depois de assado. E essas forminhas que eu estou utilizando, elas são de 135 ml e é um tamanho muito bom para uma opção individual. Aqui eu estou colocando o meu recheio, como eu disse para vocês, é mais ou menos 75 gramas desse recheio maravilhoso, cremoso de frango e a empada fica bem recheada. Lembrando que por cima desse recheio de frango ainda vem mais um ingrediente para fechar essa receita com chave de ouro. E não poderia faltar, né, o nosso requeijão cremoso, que fica maravilhoso essa combinação de frango com requeijão. Para finalizar, eu vou pesando as bolinhas da tampinha, abro, né, entre dois pedaços de plástico para facilitar,
corto aqui com essa base, que é a minha tampinha, e coloco por cima do meu empadão pra gente fechar e levar pra assar. Não tem segredo, é só colocar por cima, impressionando ali com os dedos para ficar bem certinho. As rebarbinhas que sobram ali na lateral, eu vou ajeitando elas para dentro ali da forminha também, com a ajuda de uma faquinha, para ficar com acabamento bem bonito. E se necessário, se tiver caído um pouquinho de recheio ou tiver sujo ali de requeijão nas laterais da forminha, eu passo um papel, toalha, para ficar bem bonito depois de assado. Para finalizar, não poderia faltar a gema de ovo, né, por cima do empadão, para dar aquela cor maravilhosa, aquela corada linda, né, para deixar essa empada bem apetitosa. Então aqui eu tô passando só gema, não tem clara nessa misturinha e nem água, só a gema mesmo por cima de todos os empadões. E daí é só levar para assar em forno já pré-aquecida, 200 graus, por mais ou menos 40 minutinhos. Eu coloco 20 minutos na grade de cima e depois mais 20 minutos na grade de baixo, para a empada ficar bem coradinha na base também. E esse aqui é o resultado da nossa receita de empadão de frango. E olha só que empada mais linda e saborosa. E essa empada, gente, sai super bem aqui, também junto com o nosso sanduíche natural. E é uma ótima opção salgada para vocês venderem aí no delivery de vocês, na confeitaria de vocês. Espero que tenha gostado do vídeo, fiquem com Deus, um super beijo e até a próxima receita. Tchau!